Gangue! Fala galera, nesse vídeo eu vou trazer pra vocês os momentos mais engraçados do Vitor Molizano jogando Clash Royale. Ele que foi um dos grandes youtubers de Clash no passado, né? Voltou a jogar Clash faz pouco tempo e é um dos caras que eu mais curto assistir porque ele é muito divertido e engraçado. Os seus reis, as suas frases, sempre acontece alguma coisa na live dele aí que faz a gente morrer de rir. E o mais legal é que ele voltou a jogar Clash faz pouco tempo, então muitas das cartas novas ele nem sabe a interação, né? Como os campeões e também Goblin com Broca. E é muito divertida a reação dele aí descobrindo essas novas cartas. Então eu fiz um compilado aqui dos momentos mais engraçados da live dele. Eu vou deixar o link pro canal do Vitor Molizano aqui na descrição. E se você curte esse tipo de conteúdo, não esquece de deixar o like e de se inscrever aqui no canal pra não perder os próximos vídeos. Tamo junto e bora dar risada aí com o Molizano. Isso. Deixa eu colocar isso aqui. Que isso, que isso, que isso, que isso, que isso? Ele não para da... Você viu? Como que para essa porra, então? Eu não tô entendendo. Nossa, mas é só carta de... É só carta de pau no cu que o cara tá no deck, né, mano? Fornalha, máquina voadora, tá ligado? Aquele bicho ali que eu não conheço direito ainda, tá ligado? Ele não vai parar, ele vai pra minha torre, olha lá, olha lá. Olha isso, cara, que bizarro. Como que para essa merda, mano? Não existe um counter pra isso? Perdi. Caralho, mano, que ridículo, velho. Não, na moral, como que ele tá tendo tudo isso de Elixir, cara? Não faz sentido, não faz sentido. Não faz sentido nenhum. O tanto de elixir que esse cara está tendo. Não faz sentido nenhum. O tanto de elixir que esse cara está tendo. Não faz sentido. A porra de elixir que esse cara... Eu deveria ter colocado exército lá pra... Puta que pariu. Eu não tô no feeling ainda. Eu não tô no feeling ainda, cara. Se eu colocasse meu exército na minha torre e o relâmpago dele ia errar, ele ia perder elixir pra caralho e eu ia conseguir finalizar a torre dele, cara. Só que o feeling não veio, mano. Mandou agora. Pera aí que eu já... Olha aqui. Mano, tem uns caras que começam sem o jogo começar, tá ligado? E esses caras que tem que perder, mano. Esse cara ele vai ter que perder, velho, agora. O que, que é isso que tá vindo aqui? Caralho, que bagulho estranho aquilo, bagulho, velho. Primeira vez que eu jogo contra esse bagulho. Olha como ele vem. Ah, nem fodendo. Caralho, velho, tirou muito dano. Não, não é possível. Tá errado isso. Vai ter que mamar. Mamou. Agora você mamou. Mesmo que você coisa ali... Ó. Ah, ele colocou o bagulho. Meu Deus, que broca rode! Caralho! Mano, olha isso, eu não consigo defender, cara. Guspi até. E se fudeu. Você se fudeu, porque eu ganhei ainda com essa porra dessa carta lixo que você tem, cara. Que isso? Que carta é essa? A carta, tipo, parece que... Mano, mesmo defendendo dá dano, cara. É antijogo isso, velho. Ó, que clean. Ó, cavaleiro agora com o arqueiro dele. Pera aí que tá errado isso aqui, porra. Tá louco? Ai... Mas não é dessa vez que você vai me mamar! Ele vai colocar ela invisível! E fudeu, né? Pera aí, eu não sei como que mata isso. Ah, mas não dá tanto dano, dá? Ó, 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 a gangue! Ai, meu Deus! Ah, ele tem espelho. Não, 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 ele tem a rainha aqui. Pera aí. Pera aí que o meu foguete! O mel. Puta, essa música é boa, velho. Eu não posso perder com essa música, mano. Na moral, velho. Na moral, velho. Na moral, você vai segurar tudo essa porra aí, velho. Não vai. Ele tem tornado também, né? Ai, peraí que ele vai. Ai, caralho. Meu Deus. Peraí. Beleza. Peraí, ele gastou o tronco, é isso? Você gastou o tronco, é isso? Nossa.
Léo, vem, porra! 3. Não, peraí, cara! Peraí! Era só jogar a porra do foguete, cara! Meu Deus, mano! Que putaria eu fiz! Gata, você não é o Alan Jesus, mas roubou tudo que eu tinha. Gata, me chama de asma que eu te deixo sem ar. Você não é GPS quebrado, mas te deixa sem rumo. Se você fosse um fogão, eu beijaria todas as suas bocas. Não sou uma Tesla oculta, mas levantei quando te vi. Não sou chiclete, mas deixo grudar na tua boca. Me chama de reboco e me põe contra a parede. Você come rato, tá uma gata. Só que eu vou olhar o patch notes. Ai, que é isso? Caralho. Peraí. Caralho. Peraí, que agora foi muito bizarro aqui, cara. Caralho, olha, meu Deus, o cara tinha tudo na mão, mano. Ele vai, obviamente, mandar o zap. Mas é um merda mesmo, né? É um merda arrogante. Ah, não, curou tudo. Perdi, cara. Perdi, o cara colocou tudo ali. Boa sorte. Caralho, fantasma... Mano, fantasma é uma merda, né, cara? Ô, na moral, mano, você tá gastando muito elixir, seu arrombado. Não é possível que você vai ter pra defender essa merda, velho. Porra, mano. Que incrível. Parece que eu não consigo ciclar contra esse cara, velho. Agora foi. Que porra de deck, mano. Ah, nem fudindo. Ah, o cara deu uma marretada ainda. Ah, não. É brincadeira isso. Quero ver se é bom, então. Ah, tá. É tipo pra falar na surpresa, mano. Ah, esqueci que ele tinha tornado. Daí eu coisei, tipo, o barril, tipo, tá ligado? Aí o barril foi. Mas tá bom. Ah, entendi. Push meu com um gigante elétrico, cara. E, mano. Nossa, o cara colocou uma bandida em cima do meu exército? Em cima do meu exército? Mel.